Esse é o TurbiVap, o canal das turbomáquinas e cogeração de energia. Mais um vídeo aqui para a gente falar sobre o assunto de turbinas a vapor. Na verdade, esse aqui é mais um vídeo da série de vídeos sobre aderência de metal patente e mancais de turbomáquina. Hoje eu vim até aqui no laboratório para a gente fazer o penúltimo vídeo da nossa série. Se você ainda não viu, eu vou deixar aqui na descrição os demais vídeos para que você possa acessar. E nós vamos fazer aqui então hoje o nosso teste. São dois testes, na verdade, conforme a norma ISO 4386, parte 2, que trata sobre os testes destrutivos para se atestar, né, processos de fabricação e aplicação de metal patente. Então, hoje nós viemos até aqui para fazer um ensaio de tração e compressão e você vai acompanhar comigo aí um pouquinho do passo a passo. Bom, então aí relembrando um pouquinho, né, dos vídeos anteriores, aqui já estávamos com nosso dispositivo, nosso corpo de prova sendo fabricado, né, nas etapas finais. Antes ainda, em outros episódios aí tem mais conteúdo, tá? Então aí a gente estava mostrando, né, as etapas do processo de fabricação no CNC, preparando, aqui já estava com o metal patente depositado na peça, e aí nós estávamos segmentando todo o nosso corpo de teste, né, nosso corpo de prova aí que a gente vai fazer os testes nesse vídeo de hoje, tá? Aí estava fazendo o processo, né, fazendo os furos, né, os alojamentos. Aí na sequência nós mostramos um pouquinho sobre o processo de eletroerosão a fio, onde faríamos, né, todos os cortes, onde na verdade nós fizemos todos os cortes. E aí estava mostrando o programa, né, a submersão ali, o banho, a imersão ali no, na erosão a fio. E aí segmentamos os corpos, né, conforme nós já também demonstramos aí nos vídeos anteriores. Então, finalmente, nós tínhamos chegado, né, no vídeo anterior nesses bloquinhos, né, nesses segmentos, nessas peças, onde faríamos os testes de hoje, ensaios de tração e de compressão que você acompanha agora. Então, aqui estão as amostras, né? Aqui nós vamos reservar algumas delas para fazer os ensaios de tração e compressão, como nós já havíamos dito, né? Por aqui, testar aqui a região de adesão, aqui aderência somente do metal patente, que é essa partinha de baixo aqui, mais branquinha, né? E aí nas máquinas que vão fazer isso aí, é essa ali. Então vamos começar pelo ensaio de tração e depois fazer a compressão. No vídeo não fica tão imperceptível, mas em alguns casos, quando nós fizemos aqui o ensaio de tração e de compressão, nós evidenciamos aqui um pequeno resquício ainda do metal patente na base do mancal após o cisalhamento, né? Indicando ali que a adesão na região de aderência um com o outro foi superior, né? Porque ele acabou segregando, separando um corpo do outro e ainda assim mantendo metal patente depositado, obviamente, né, resquícios dele na superfície da base do mancal, tá? Aqui
o nosso teste já foi executado. E aí depois a gente vai computar, compilar tudo isso aí num relatório final. Beleza?